Aí, pessoal do Reality Cup, estamos aqui no quarto, em Leiden, na Holanda. Rodrigo Seregati ao lado de Marco Flávio. Olha só, negada, a criança. Tá ligando a lancha. Na Praia do Lázaro. Meu Deus. Pronto. Encaixa lá. Desce esse jogo. Não, agora tudo bem. Desce o jogo. Aí, pronto. Esse, com mais esse, com mais... É a negada jogando baralho. Olha o baralho comendo solto. Aqui, ó. Aqui é o Muro de Berlim. Muro de Berlim. Ah, o Muro de Berlim, pessoal. Isso aqui é meio litro, viu? Cada lata desse é um tubão de meio litro. Olha, ó. Orelhão, gosta, galera. Agora, ó. Tirou 3, eu tinha 2, 4. Criança não ronca, né? Ligo.